Oi, oh, e aí, como vocês estão? Tudo bem? Meus inscritos amados que não têm canal, fiquem aqui comigo que vocês vão entender algumas coisas que acontecem. Porque vocês, a maioria só me procura mais através de outras redes sociais, né? Então, assim, parem de ser tímidos, dá uma chegada aqui, comenta aqui também. Mandar um beijo para pessoas lindas, tá? E aqui, eu já fiz um vídeo sobre isso, recado para você que tem canal. Foi o recado número um. E agora eu vou fazer o recado número dois, porque eu... tem muita gente que se sente incomodada, como eu. Incomodada, incomodada, incomodado como eu. Me sinto. Eu me sinto realmente incomodada com certas coisas. Em primeiro lugar, eu vou dizer logo para vocês uma coisinha, tá? E a minha lista é fechada e assim permanecerá. Se você clicar na minha fotinha, num comentário que eu deixei no seu vídeo, o que, é que vai acontecer? Vai acontecer assim: tem trinta e tantos comentários nesse vídeo, mas não vai dizer que eu sou escrita mas eu sou inscrita no seu canal, sim, tá? Se você acreditar, beleza. Se não quiser acreditar, também não. Quem me conhece sabe como é que eu sou, tá? E, essa, e vocês vão saber mais, porque esse jeito aqui é o meu jeito e aí pronto. Eu vou começar aqui falando também sobre é, comentários. No, no vídeo 1, sobre recado para quem tem canal, eu deixei um monte de comentário, sabe, que sem noção que eu não gosto e eu acho que ninguém gosta, né? Mas beleza, vamos lá. Tem o rico, né? O rico poderoso. Eu nem digo nem rico, o superior a todos. Que tadinho do coach Neon, não tem nada a ver com isso, mas tá aqui ilustrando. Que chega assim e fala assim: eu "Vim prestigiar o seu canal". Eu vim prestigiar o seu canal deixando o meu like número tal. Você sabe por que eu ocultei números de likes e dislikes? Por causa disso. Eu não aguentava mais aquele negócio. Like, número tal. Número 39. Like, não sei quanto. Ocultei. Ocultei mesmo. Ocultei mesmo. Então, essa pessoa chega no seu trabalho e fala assim: Vim prestigiar. Agora imagine você que vem prestigiar. Vim prestigiar o seu trabalho. Ótimo trabalho. Está prestigiada. E puff, cai fora. Hum. Imagina uma visita chegar na sua casa e falar isso. Oi, boa noite. Eu vim prestigiar a sua casa. Vou colocar os meus pés no chão da sua casa com o meu sapato. Ou então qualquer outro lá de marca de não sei de onde que custa 10 mil reais. Parece que a pessoa é superior, né? E... Eu vou falar igual a novela Égua. Que isso, gente? Para com isso. Você, ninguém é melhor do que ninguém, não. Você não vai prestigiar, não. Você quer me prestigiar? Compra aqueles prestígios, aquele chocolate, sabe? Que tem coco dentro. Aquele prestígio mesmo. Manda para nós. A gente aceita. Aí você tá me prestigiando. Aqui você tem, Se você não puder assistir o vídeo, não vem colocar com esse comentário babaca. Não, que não tem negócio de prestigiar. Aí tem também o... o, o Aí, deixa eu falar aqui, eu, nossa, é tanto comendo o top, eu não preciso nem falar, né, top, top, que top, o que, ninguém tá disputando nada aqui, não, eu, pelo menos, não estou disputando nada com ninguém, não, não estou disputando nada com ninguém, aí, tem um que chega assim, aí, fala assim, retribui, é essa pessoa... É uma pessoa doce, sabe? Tem que ser doce para fazer um comentário desse tipo. Tem que ser assim, um, um, muito estrela, muito doce, assim. Porque vem com todo carinho e fala assim: retribuindo a visita que você fez no meu canal. Porque é muito bom ter você por aqui. Então eu vim retribuir a visita. Se eu fui no seu canal, não foi para você vir no meu, não. Eu fui no seu canal porque eu gostei do seu trabalho, deixei um recado lá para você. Aí você vem aqui, sacaneia com o meu. Eu que falei tudo aí sobre o seu, seu trabalho, você vem aqui retribuir visita. Menina, nós estamos num tempo de pandemia, não pode retribuir visita, não. E nem que não tivesse. O mínimo que você podia fazer, você, você que se retribuindo a visita. Parece que você também é maior que os outros, né? Hein? Ou você vem, assiste, comenta sobre o vídeo. Eu não vejo esse negócio de, de retribuir visita, não. Porque a gente tá vendo que você não assistiu foi nenhuma, tá? Orra nenhuma. Orra nenhuma, tá? para não dizer porra. É isso mesmo. E também tem mais alguma coisa. É, a gente tá falando aqui, né? Às vezes eu faço uns vídeos sobre a SMR né? Aí vem aquele, aquela pessoa assim, sabe? Que eu acho que bebeu, né? só pode. bebeu, né? Aí chega lá, ótimo perfume. Nossa, que produto de beleza. Eu tô fazendo ASMR, vídeo para tranquilizar. E a pessoa chega e coloca ótimo perfume. Que perfume maravilhoso. Bah. Quer que eu fale o quê? Ai, ah, tem tem um comentário, o que o, o, o também um amigo que fala assim: eu acho que ele é adição, Eu falo que é edição especial. Amigo edição é especial, sabe? Por isso que eu trouxe esse aqui, ó. Limit, ed, limited edition. Edição limitada. Sabe por quê? Ele só vai ser seu amigo até quando você, quando ele monetizar. Depois que ele monetizar, ele vai deixar assim no seu trabalho. Ótimo trabalho, querida. Ou então ele vai sumir. Vai sumir. É uma edição limitada. É só até a monetização. Aí depois, ele vai chorar. Fica assim. Ei, assiste meus recados, vê meus recados, não, vê, assiste meus, meus, meus anúncios, não sei o que, eu assisto das pessoas honradas que não sumiram, que não são edições limitadas. que quando a mosquinha da monetização chega para eles, eles somem, somem. E depois vem dizer assim, é diferente, mentira que não é diferente, não. Não é diferente não, porque eu tenho amigos monetizados que estão sempre por aqui. Sempre por aqui. Na maior humildade. Porque a gente só conhece uma pessoa depois que ela é monetizada. Então, assim, como eu vou demorar assim, um tempão para monetizar, com esse meu jeito sincero, entendeu? É, eu não vou ficar com um mosquinho da, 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 da monetização infectada, não, porque é ridículo. É ridículo. Então, eu agradeço a você que é monetizado, vem aqui com carinho, respeito, assiste, porque a gente precisa. Eu acho que se a gente desejasse bem uns aos outros, estava todo mundo bem, mas não, ficam de frescura aí, tá? Ah, e também tem aquela pessoa, né, que é... Ai, eu vou, eu vou falar sobre o quê? Eu vou falar sobre os emojis. É, ter uma casinha... É, é, sabe que a pessoa que, que come ovo e arrota caviar? Eu amo ovo, tá? Mas eu não arrota caviar, não. E também não sou a Graciane Barbosa que come ovo e, e... como é que é o nome daquele? Batata doce, não. Eu gosto de ovo com pão, então, hum, delícia. Sabe aquele ali que... que... A rota caviar e chega assim: Você tem que fazer isso, porque no seu canal você precisa fazer aquilo e aquilo outro. Sim, você bota aquela coisa toda assim. E a gente tá falando de perfume, E a pessoa vem falar de, de feijão tropeiro. A gente tá falando de sabonete, E a pessoa vem falar de sorvete de creme. Nada a ver, faz um comentário, nada a ver. Outro dia teve uma que escreveu assim: No vídeo das calcinhas, né? Ah, também tem que falar. Eu tenho que falar de um outro que escreveu bem assim. É, ah, nem vou falar o que escreveu, não, porque não vale a pena, não. Mas escreveu tipo assim, lindos presentes. Que presente? Eu Não é presente ele, não. Mimos. Mimos é uma forma de mimar e ser mimada. Mimos de namorar. Coisinhas de namorar. Entendeu? A pessoa coloca que lindos presentes. Eu faço pegadinhas, às vezes eu apareço no final do vídeo, às vezes eu apareço no início do vídeo, às vezes eu apareço no meio do vídeo, e as pessoas, muitas pessoas não veem. Mas só os meus inscritos, os uns inscritos e algumas pessoas que têm canal vêm. E ainda acho que é porque eu tenho vergonha de aparecer, eu não tenho vergonha de aparecer. Simplesmente, na hora que eu tô gravando, às vezes eu tô com o cabelo cheio de trança, com o cabelo cacheado. Até um foi embora. Até uma caixinha foi embora. Mas vamos para o um comentário brasileirão. Aquele lá. Oh, aqui, ó. Vodka Brasil. Mas por que, que eu botei o Brasil? Porque nós, assim, nós, todo mundo, é, todo mundo, nós estamos tudo junto, né? Mas não é porque nós estamos tudo junto, não. Que vocês têm que chegar assim. A pessoa faz um vídeo. Não só aqui, mas em vários canais é a pessoa chega assim: "Like, tamo junto, véi. Tamo junto, menina. Tamo junto, coração." E aquela que fala assim: "Boa noite. Eu lembro do William Bonner na hora." Ai. Eu respondi o quê? Eu fiz um vídeo, você fez seu vídeo. Ralou pra caramba, né? Pesquisou, às vezes você pesquisou. Editou. Quer aqui que não está editado, não, sabe? Eu faço assim naturalmente. Edito o mínimo possível, mas você fez um monte de coisa lá. Aí a pessoa chega e fala: boa noite. Aí você tem a impressão que vai começar a novela. Pô, dá para confiar? Dá não. Então, <laughs> confie em você. Aonde você estiver, seja simples. Simplesmente você. Agradeça. Se alegre. Fala o que tem que ser dito. Acredita em você. Acredita no poder maior. Porque, sabe por quê? Um dia eu vejo, um dia vem. <laughs> um beijo.